Olha, pelo meio. Atropela o gajo! Atropela o gajo! Ah, está para a roda frente! Largo! Então a roda estava a rolar! Estava a rolar! Estava a rolar, meu! Estava a entrar! Mas acho que foi no riacho. Hã? Passou assim para baixo no riacho? Não sei. Ou para cima, não sei. Não. Ah, meu, a moto não quer dormir, meu. A moto não quer dormir. É uma técnica estrangeira, isso. Oh, André! Olha esta merda mais difícil. Oh, que caralho. O meu não há que ensinar esta calibragem. Já. Só vem, André. Hã? Só vem. Ah, pá, olha uma coisa, a embreagem está para mim, caralho. É lógico que o puto não. Também tens o pneu cheio para caralho. Já vai.